Oh, sama. Alang-alang. Bog, bog. Dobro je. Thank you.
Sto broj 3, kadetkinje grupa 15. Sto broj 3, Čmelak Hana, Vasanić Ema, Cvitković Lucija, Kršanac Nikol. Sto broj 3, Čmelak Vasanić, Cvitković Kršanac. Thank you.
Do bom dia, rico. Eu sou o cara. Agora que eu vou te dizer, agora que o cara te quer, eu sou o cara. Você quer falar de pago? Aí tem mais fácil. Posso? Quase um dos foi. Thank you.
Thank you.